E aí, galerinha, tudo bom? Vocês aqui falam do culto e bora conhecer o Temar faz aqui, Repentance. E galera, bora hoje então continuar com as runs de Blue Babon. Onde no último episódio a gente quase fez tudo que era, que era mais difícil, né? Que foi a Dark Room e o Mega Satan. Mas acabou dando um pequeno erro no final, né? Enfim. Pelo menos a gente já fez a Dark Room, isso já ajudou bastante, porque a Dark Room é a parte mais difícil dos finais, né? Já que ela, infelizmente, tem chance de eu chegar lá, e os quatro primeiros itens que tem lá, eu não consegui pegar, né? Nossa, que desgraça, velho. Veio dois itens bons, mas eu não tenho dinheiro. Aí. Será que eu consigo destruir elas? Aqui. Aí, garoto. Boa. Uou! Puta, eu vou ficar muito lento. Ah, explodiu o peido, cara. Não tenho chave, né? Nossa senhora, cara. Tô quase morrendo. What the fuck? Calma aí. Comecei bem já. Desse jeito a gente vai longe, né? Tá. Eita, calma aí. É um bom item. Agora eu tenho que fazer o favor de não morrer. Ai, meu Deus do céu. Quase morri já. Cara, ainda veio uma chave, maluco. Que doideira. Bom, pode ser que minha passagem esteja aqui no meio. Dá uma chave. Aí, garoto. Aqui não tem nada que comprar. Eu até queria comprar, né? Mas não tem como comprar. Uou! Uou! Que isso? Pô, vai dar pra comprar os dois. O Charges Baby, por mais que eu não tenha nenhum item de espaço, né? Ele ainda é bem útil. Eu poderia simplesmente não ter comprado especificamente ele, né? Não, nossa, eu vou morrer. Uou. Uou, obrigado. Ok, o jogo tá dando um helps brabo aqui, hein. Caraca. Só item pica. Perfeito, consegui recuperar bastante vida. Agora é só administrar. Precisa de um pouco de speed, né? Nossa, tô muito forte. Caralho, essas mosquinhas estão machucando muito. Isso é ótimo.
Nossa, eu consegui levar o hit, né? Eita, trava não. Ah, véi. Aí trollou. Vira mosquinha, né? Esperar spawnar 3 aqui. Acho que não vale, né? Queria ver se eu de repente não levo um hit pra poder pegar aquele, aquela sala que tem lá embaixo, sabe? Sala do desafio. Speed up, perfeito. Pelo menos agora minha speed tá no normal, né? Não sei se vale a pena, galera. É muito arriscado, né? Ah, agora minhas explosões de peido ficam poisonadas, né? Interessante. Pô, podia ter tentado descobrir minha passagem, né? Caralho, foi muito boa agora. Tudo bem. Eu preciso arranjar um jeito de levar porrada. Vou entrar naquela sala lá. Que aluno era pra pegar? Vamos lá, torça pra que tenha alguma coisa aqui dentro. Ah. Vou precisar de um baú, velho. Torocinhos não. Agora tem que fazer, né? Vamos lá. Torcer pra ter um item muito bom aqui dentro. Nossa, pior que não é um item ruim não. Nossa senhora. Ainda bem que eu tava muito forte, porque eu ia levar essa porrada com certeza absoluta. Pô, se a passagem for aqui... Beleza, não era. Eu ia ficar triste. Porque eu não precisava ter perdido vida, então, pra... pra poder entrar naquela sala, né? Wall of Steel. Lucky up. Wall of Steel. Puberty. Tá bom. Puberty. Nossa senhora, quase levei dano da mosquinha. É, e é isso, né? Acabou. Não tem mais nada. Mais nada. Vambora. Pô, uma sala de livro. Putz, um livro só. Não é ruim, né? Mas... pô, se tivesse vindo pelo menos dois livros, teria sido sensacional. Muito tiro pra tudo quanto é lado, tava muito forte, que merda! Ai, cacete! Que azar, né, mano? Se eu tivesse meio coraçãozinho ali, eu não teria morrido. Droga de champion, velho. E só veio aqueles champions ali, provavelmente, por conta do champion belt que eu tinha pego. Quer dizer, pode ser que viesse do mesmo jeito, né? Mas com certeza o champion belt deu uma aumentada na chance.
Murkomicosis. É legal. Não é o melhor item do mundo, não, mas é um item bom. It's an interesting item. Vamos descer aqui rapidinho. Né? Oxi. Murkomicosis passou por dentro do inimigo. Que estranho. Opa. Sertolho? Nada demais. Veio pelo menos o cincão, né? Pila não identificada. Pode ser uma pila bem ruim, né? O que tem ali. Speed up. Ótima pila. Que eu fiz, né, mano? Obrigado pela vida. Um item de cocô, né? Que ótimo. Tava precisando mesmo. É, aquele trinket ali só vai atrapalhar, eu acho. Sei lá. Merda, né? Opa! Calma aí, né, meu? Não tem dinheiro para comprar nada. Oh, Soul Heart. Não. Droga. Acabei usando a pílula sem querer. Olha o tanto de vida que veio. Ah, vai tomar. Eu sei que eu joguei mal pra caralho, né? Com aquela build que eu tava. Mas, pô, olha o tanto de vida que eu tô agora. Se tivesse vindo essa quantidade de vida, eu faria feliz da vida. Com aquela build lá, nossa. O jogo, ele pode ser injusto às vezes. Mais speed up, olha aí, ó. Agora que eu não tô precisando, né? Já peguei tudo, né? Vambora. Tchau. Nossa senhora. Nossa, morreu num tiro.
uma bostada. Chave free. Eita! Pô, pior que se tivesse vindo uma health down naquela vez em vez da puberty, hein? Teria conseguido ficar com duas vidinhas, pelo menos. Mais um speed up. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Uma Diploplobis. Diploplablis. Diploplublis. Duvido que eu vá conseguir pegar isso, mas quem sabe, né? Quem sabe, né, meu? Opa, peidou, calma aí, partiu, jogou, pulou, sambou, morreu, obrigado. Ui. Liberty Cap é bom. Vou precisar de um dinheirinho a mais aí. Cincãozão só. Obrigado. Eu tenho alguma coisa? Tenho, né? Nossa, tem pra caramba, inclusive. Tem que tomar cuidado que eu vou. Esse bagulho vai rolar tudo, né? Comicose tá saindo bem mais. Perks. And restarts current room. Current floor. Pode ser útil. Aí não tá saindo mais o humor comicose? Acabou? Ô louco. Lockdown. Ô louco. Rolou muito agora, hein? Bom, acabou, é isso aí. Não tem mais dinheiro pra pegar? Opa, tem sim. Estou rico. Pode ser que minha passagem esteja aqui. Espero que esteja. Não tá. Maravilha. E é isso aí. Pode estar aqui.
Nossa. Droga, errei. Droga. Pô, duas moedas que eu voltando. Ferrou-se. Pô, explodiu na minha cara, mano. Que merda. Nossa. Baita item, né, velho? Inútil. Porque não me dá status nenhum. Teria sido ótimo se tivesse vindo pra outra build que eu tava fudido de tanto dano que eu tinha, né? Ai, ai, ai. Acabou, né? Acabou o sonho. Não tá achando minha super passagem ainda, mas. Duvido. Não vai estar aqui. Fico louco. Ah, Lucky Down. Range Up. Full Health, olha que delícia. Bad Trip. Deixa eu usar uma Full Health que eu tô precisando. É isso aí, né? Acabou-se. Libra? Ganhei tears e damage. Interessante. Minha Lucky Down também não ficou tão ruim. É, na real tá menos um ainda, né? Nossa, podia ter rolado a... Putz, é verdade. Nossa, tinha dado o D5. Esqueci, eu tinha que ter rolado pra fazer o andar de novo, cara. Droga. Pô, podia ter rolado até o Halitosis, né? Apesar que não. Porque ele já rola o andar na hora, né? Então não adiantaria. Teria que pegar o Halitosa mesmo. Caralho. Olha a curva que o tiro desse maluco faz. É bizarro. Calma aí, cara. Apanhei, desgraçado. Achei que ia dar tempo. Pô, não matou nem os dois. Ô, filho da...
sala do, já peguei nessa sala mais ou menos boa. Vamos ver o que tem aqui dentro. Cara do coiso. Bastante chance de pacto. Vamos ver se vai dessa vez. Pegar o King Baby, pegar Starter Coisas, The Devil. Noventa por cento de chance. Será que vai vir? Tem 10% de chance de não vir, né? É bastante chance. Vou querer pegar ali, velho. Vou entrar na sala do boss sem... uma bostinha. Caraca. Bom, tem uma na real. Meu Deus. Vida inútil pra caralho. Nossa. Rapaz. Me ajuda aí. Vamos ver se vai. Opa, veio. Ah, droga. Desgraçado, me acertou. Caralho, tanto de bomba. Obrigado. Se viesse mais um. Temporariamente invencível. Só que não, né? Porque não aconteceu nenhuma vez. É isso, vambora. Todos esses anos nessa indústria vital, eu nunca estive tão fraco. Cara, não tem um item que faz sentido, velho, na build. Poderia rolar tudo logo, né? Com aquele D6. Talvez fosse melhor, viu? O jogo me deu a chance de fazer a build ficar boa, né? Agora vem a porra de um Curse of the Labyrinth, então, ou seja, não vou ter duas chances de ter pacto, vou ter uma chance só. Por mais que eu saiba que não fosse vir duas vezes, né? Ter duas chances é melhor do que ter uma chance só e agora não vim nenhuma, né?
tá? Não vale a pena tentar pegar os Soul Hearts ali. Como é que eu não apanhei? Corre, corre. Ah, meu Deus do céu, eu tinha que ter rolado a build, cara. Ai, só que medo. Bonnie Heart. Nessa build aqui não, velho, sinceramente. Um item só não vai salvar. Se tivesse uns 3, 4 itens, talvez desse pra salvar, né? Vai ter que ser 3, 4 itens bom pra caralho. Nossa. Nossa. Obrigado. Aí eu piso no sangue ali. Levo do animal. Poderia ter achado antes, né? Naquela sala onde veio o livro das virtudes, inclusive, sabe? Poderia ter vindo a Satanic Bible também. Cacete, explodiu, velho. Nem consegue me explicar o que aconteceu? O que foi que explodiu? O ódio, né? Foi o poder do ódio. Tem mais inimigo ainda, caralho. Não é possível. Ela tomando. Morri. E renasci.
Pior que vieram dois itens bons mesmo, né? Droga, o tiro perseguidor não funciona muito bem. Meu melhor combo não vai servir de nada. Agora eu consegui encostar na aranha. Ai. Ai. Mano. Morre, filho da puta. Caralho. Já era, já. Tinha que ter rolado a build, né, cara? Tinha que ter rolado naquele D6 lá. Ah, mano, nossa sala. Vou fazer sala pra vir um blop lá dentro da sala dourada. Um Blinky Do. Eita, que item é esse? Dark Arts. Eita, filho da puta. Um Speed Up turns Isaac into Shadow. Ah, poderia ter pego, né? Pô, é verdade. Poderia ter pego. Mas apesar que eu acho que já conta como se eu já tivesse pego. Não, não conta não. Tinha que ter pego. Mas eu vou ter outra oportunidade de pegar, não tem problema. Mas eu deveria ter pego. Eu ia morrer, mas tanto faz. Nossa, Curse of the Tower. Caralho, veio três bosta nada a ver, velho. Sabia que não ia valer a pena. Se o item valesse a pena, né? Eu tinha levado uma porrada de dano. Saí igual eu entrei, tá bom. Suave. Ai, que droga. Eu já tinha peidado, né? Ah, vai. Nossa, que item bom, hein? Porra. Gup spawn? Obrigado, viu? Isso é Gup's Head, pelo menos. É. A mosquinha não quer ir pra cima do inimigo? Não é ruim, né? Mas... tô rolando pra pegar o item mais ou menos. Quero um item bom. Ó, esse item já vale a pena. A sorte, vai que vinha, sei lá, mais uns dois Soul Heart aqui dentro. Nossa, não quebra, olha. Rapaz. Tá feia a situação, hein? Nossa, oh, ok. É. Valeu muito a pena não, né? Mas. Vamos dizer como se eu tivesse tido escolha. Balls of Steel. Balls of Steel. Aí, garoto.
Agora vurpera ela. Joga usa de novo. Lucky Up. E I'm Drowsy também é boa. Vambora aqui, já peguei tudo que tinha pra pegar. Cheers Up, um bom item. Pena que não me dá vida, né? É bom quando vem aqueles Cheers Up que me dá vida também. Ai, vou levar. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Eles modificaram alguma coisa na Amdrowsy, porque quando eu usei a Amdrowsy, eu fiquei lento. E não é assim que ela funciona. Pelo menos, não que eu me lembre. Nossa, não estourou a maquininha. E não veio o dinheiro dela. Poxa vida. Pô, joguei o bagulho no chão. Bom, já fiz tudo errado já, né? Ô, cacete. Não vai dar pra comprar, né? Ou nenhum dos dois. Queria comprar os dois, idealmente, né? Vamos ver se eu vou conseguir. Uou! Dentro do baú veio dois Soul Hearts. Que absurdo. Nossa senhora, quase. Kidney Bean, charms all enemies in the close range. Orbital attacks enemies and enemies that take damage. Os dois são ruins, né? Ai, mais uma Tizzy Rock. Ah, droga. Preciso de mais uma chave. Merda. Preciso de dois dinheirinhos.
Não vou conseguir, né? Posso tentar achar minha passagem, né? Caralho, não veio nada, maluco. Não. Aí, oh, não veio nada de novo. Beleza. Minha passagem pode estar aqui. Não, não pode não. Deixa eu ver que esteja aqui. Eu acho que eu errei essa bomba, cara. Não, não errei não. Nossa senhora, mas beijei o espinho com gosto ali e não levei o dano. Então é isso. Vamos na cara e na coragem. Isso aí. Nossa. Ah, desgraçado, tentou, né? Ele tentou pra caralho tentar me machucar e conseguiu. Se esforçou muito. Conseguiu no final. The Wafer? Muito bom. Agora eu preciso que venha a sala de... Sala de pacto, né? Nossa, não tenho chave. Nossa, o champion morreu rapidinho. Desgraçado. Pessoa a vinha tosse já era, né? Desviei dos tiros, mas eles pularam instantaneamente logo após. Ui. Até agora não veio mais uma moeda, né? Veio uma só. Tá bom. Chave que eu vou usar pra abrir o quê? Aquele baú, eu acho. Ou a loja. Bom, tem 14 moedas, né? E um sonho. Quê? Mentira. Ah, mano.
acabei de pegar um item de espaço, o cara vai lá me dar um item de espaço. Quer que se foda também. Fica com esse item de espaço no cu. Jogo desgraçado. Vou ficar com o cupom aqui. O cupom vai me garantir o jogo, fica vendo. Confia nele. Beleza. Tô indo bem. Meu Deus. Caralho. Olha o range disso, mano. Calma aí, cara. Ah, vai tomar, mano. Nossa, se tivesse com a Black Candle, isso não aconteceria. Desgraça de Black Candle. É a Ball of Steel. Claro que é. Nossa, errei feio, hein? Nossa, o tamanho do cara. Makes up a pedestal in the room secret between two different items. Enemy killed. Bom, esse é o melhor, né? Soul of Eden é legal pra rolar os itens. Não tem nenhum item pra rolar, né? Meu Jesus. Dá pra usar na loja, né? Soul of Eden. Só é milk. Melhor, né? Do que o só é milk. Nossa, eu tô quase morto, cara. Ah, meu Deus. Usar Blank Rune. Eita. Pô, não me deu uma Purity, né? Caramba. The Lovers pra caramba. Duas Soul Eden. E a Sofa Isaac, que é legal pra caramba, porque rola os itens, né? Quer dizer, rola não, ele me dá duas opções. Quer dizer, ele me dá mais uma opção. Olha aí, eu vi um item custo mais baixo e o outro carinha ali que eu gosto. Eu preciso do... Nossa, pior que agora eu não sei exatamente, mas eu acho que tem que talvez usar as duas runas.
É, eu posso usar, né? Não tem problema. Se eu usar as duas runas, talvez eu tenha uma chance grande de aumentar minha pool de itens. Eu acho. Ó, reroll pedestal and pick up in the current room. Reroll the itens come from random item pools. Eu uso a do Isaac primeiro, depois eu rolo. Eu não sei qual que é a melhor opção. Bom, quando eu falo a verdade que eu até queria, viu? Vamos usar a Soul of Isaac primeiro? Não. Sim? Sim. Soul of Isaac. Olha lá, aí tem duas opções. Inclusive, opções boas. Aí eu uso a Soul of Eden. Aí não fica com as duas opções. Que não é tão bom assim, né? Scorpio. Bom, Gump Spawn eu posso pegar. Usei e ganhei um Soul Heart de graça. Ótimo. Deixa eu explodir aqui. Cincão. Tá, o resto a gente guarda. Shot Speeddown acho que até não é ruim de eu colocar nele, velho, porque, bom, sei lá. Esse tiro é meio difícil de acertar, né? Vamos voltar com a sua Feeding. Eu quero ver se eu não consigo, de repente, pegar um itemzinho mais gostoso. Aí é do Ice que eu guardo pra usar no, na sala de anjo. A da Madalena, tanto faz, né? Soul of Eden. Usei errado. Pô, que merda, hein, cara? Scorpio era melhor, na real. Era menos pior, né? Que droga. Não adiantou muito, então. Vambora. 72,5% de chance de pacto, hein, cara? Tem grandes chances de eu conseguir um pacto. Mas pode ser que não venha. Ah, vai tomar. O bagulho só piorou a situação, né? Eita, nós. Calma aí, cara. Explodiu na minha cara, obviamente. Ok, vem pacto, pelo amor de Deus. Obrigado. Divorced Paper. Um bom item. Tá, vai dar randomicamente os efeitos dessas cartas. Dessas pílulas, na verdade. Sensor. Meu Deus. Nossa, mas travou o jogo inteiro agora. Quatro partes diferentes. Jesus, como é que eu vou matar esse anjo antes de eu pegar esse sensor?
Não voa, né? É tudo ruim, cara. Os dois são ruins. Sei lá se eu deveria ter pego isso. A minha ideia era realmente tentar... Uou. Que sorte que ainda veio alguma coisa pra me ajudar. Eu queria rolar a chave do anjo também. Mas eu tava com medo de acabar morrendo pro anjo. O Boku quase morri antes de chegar na parte do anjo. Pegou. Quer dizer, pegou, mas não me deu nada. Não dropou porra nenhuma. É isso. Acabou. Nossa, que isso? Vou pegar, né? Mas... Speed up. Como é que desviava disso? Caralho, maluco! Esse jogo é muito troll. O quê? Eu morri pro quê? Eu morri pro quê? Filho da puta! Eu morri pro quê, cara? O bagulho explodiu? Com o quê? Com o quê? Meu Deus do céu, eu tava pegando fogo no meu rabo, só pode. Bom, galera, muito obrigado por quem assistiu esse episódio até aqui. Valeu, falou. Espero vocês na próxima. E fui.